amigo, estou aqui. Se a fase é ruim e são tantos problemas que não tem fim, não se esqueça que ouviu de mim, amigo, estou aqui. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Mas a gente está te parabenizando mesmo assim, que a gente está aqui dando forças para você, esperando que você seja muito feliz, que a gente te adora. Porque sabe aquelas pessoas de desenhos animados, de filmes, tipo Friends, que não dá para esquecer as pessoas, sabe? E dizendo que a gente está aqui, né, super feliz, a sua festa provavelmente deve estar linda, né? Vermelha, vermelho e prata, uma cor muda, são coisas muito legais. Baba, feliz aniversário. Lembra da comandante, não lembra do Friends? Pois é, você é uma daquelas pessoas, assim, inesquecíveis, personagens únicos, com talentos. Feliz aniversário de você, quase minha beira. Tchau, amiga. Encerrou. Tô tentando fazer um discurso. E eu não me dou bem na frente da câmera. Deixa eu ver. Ah, você é bem legal, eu gosto de tentar te arrastar pro evento animado pra você ver pessoas diferentes do Machusco. Ah, você é legal. É bastante legal, você me ajuda nas provas quando eu não sei, nem na hora da prova mesmo. E é bem melhor amiga, sabe? E deixa eu ver o que mais. Não tô conseguindo lembrar mais nada porque eu tô na frente da câmera. É isso? Isso. Feliz 15 anos? Feliz 15 anos. É pra sua festa, deve estar bem legal, né? Tá bom. Oi, Sava. Estou muito ridículo, mas a gente tá aqui tentando fazer um vídeo pra você. Mas, tipo, basicamente a gente só tá aqui pra falar que a gente adora. Basicamente a gente adora, Sava. Eu também. Tá bom, Sava, a gente ama, eu tô fazendo esse mico aqui. Eu amo muito, Sava, é isso, tchau. Oi, Sava, bom, a gente se reuniu pra fazer uma surpresa pra você. Como você é uma pessoa muito especial pra todas nós, então nós realmente queríamos fazer o melhor pra você. Mas é que, assim, você sabe como é dramática, eu gosto pra caramba. E, sabe, eu tenho muita coisa pra te dizer, assim, tem tanta coisa que eu acabo não conseguindo falar tudo que eu quero dizer. Mas, eu também. Eu te amo. Todo mundo te ama. Ó, o nosso ficou uma droga, tá? Não, eu também. Aí a gente queria fazer realmente alguma coisa muito especial pra você. Quando a gente escolheu a grande surpresa, que eu não sei se você já viu, se você ainda vai ver, mas que a gente achou que realmente combinava com você, porque realmente desenho tem tudo a ver com você. E você tá contando a surpresa se ela não viu ainda, surpresa. Desculpa. Ela vai ver lá. Mas então, a gente só queria dizer que gosta muito de você, realmente, você tá dentro do nosso coração. E a gente sabe como 15 anos é uma data muito importante, por isso que a gente tá criando tanto alarde com isso. A gente queria te desejar muita saúde, paz, muita saúde, paz, harmonia, tudo de bom que você merece. A gente quer que a gente continue sempre do seu lado, porque
nós te amamos muito. Então, feliz aniversário pra você e espero que você goste. E eu não consegui falar tudo que eu queria, mas eu nunca consigo. Então, nem eu. Tchau! Você é tão bravo! Tava, a gente te ama! Tava!